Porque a melhor mesmo. Ah, tá. Já? Não sei se ele trouxe fato, né?
Tenemos Agora eu vou levar. Só que agora eu vou pegar.
Outro você vê que um taquinho, olha um boteco aí. Daí isso aí sem nós, parte. Esse problema que eu. Eu fui trabalhar e fiz isso. Yeah.
Qual mesmo você falou? Thank you.
Thank you.
Como fala o Polaquinho, aquele que faz, joga primeiro, última bola. Baiano e Georges. É mesmo. Oi. Aqui, ó. É nessa. Baiano e Georges, aqui no mesa 2. Oi. Foi eliminado. Até o Baianinho faz o nosso começo. Vai que tem que continuar. Você viu o que o Baianinho fez com o Beto lá no mesmo show? A peluda que ele fez pra ganhar você. Não.
Thank you.
Mesmo assim, boa, tu perguntou.
A partir do passando.